Prólogo de São João. O Verbo se fez carne. Foi revelado por um padre exorcista que os demônios sofrem grande tortura ao ouvir a proclamação da encarnação do Verbo. Os teólogos revelam que foi precisamente a notícia da encarnação de Deus em Jesus que fez com que Lúcifer e seus seguidores se rebelassem. Este trecho que rezaremos a seguir abre o Evangelho de São João. Ele era proclamado no final de todas as missas, antes da reforma litúrgica que se seguiu ao Concílio Vaticano II. A luz resplandece nas trevas. Antes de irem embora, os fiéis ficavam de pé para ouvir o anúncio da encarnação do Filho de Deus, adorando o mistério do Verbo que se fez carne. Sem ele, nada foi feito. Reze diariamente este trecho em sua casa e no seu local de trabalho. Prólogo de São João. Evangelho de São João, capítulo 1, versículos de 1 a 18. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava junto de Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio junto de Deus. Tudo foi feito por ele, e sem ele nada foi feito. Nele havia vida, e a vida era a luz dos homens. A luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. Houve um homem enviado por Deus que se chamava João. Este veio como testemunha, para dar testemunho da luz, a fim de que todos cressem por meio dele. Não era ele a luz, mas veio para dar testemunho da luz. O Verbo era a verdadeira luz que, vindo ao mundo, ilumina todo o homem. Estava no mundo, e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o reconheceu. Nele havia vida, e a vida era a luz dos homens. Mas a todos aqueles que o receberam, aos que creem no seu nome, deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do homem, mas sim de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos sua glória, a glória que o Filho único recebe do seu Pai, cheio de graça e de verdade. João dá testemunho dele e exclama: Eis aquele de quem eu disse, o que vem depois de mim é maior do que eu, porque existia antes de mim. Todos nós recebemos da sua plenitude graça sobre graça. Pois a lei foi dada por Moisés, a graça e a verdade vieram por Jesus Cristo. Ninguém jamais viu Deus. O Filho único que está no seio do Pai foi quem o revelou. Amém.